Bia, eu descobri que a mamãe tá traindo o papai com aquele melhor amigo dele. Foi sem querer. Eu tava passando pelo corredor pra ir no banheiro e eu ouvi ela falando com ele. Ela falou que ia se separar do papai pra ficar com ele. Claro que é ele! Eu tenho certeza! Ela até falou um nome! Bem-vindo! Quem mais nesse mundo tem um nome tão horroroso como esse? Bem que eu achei estranho ele vindo aqui com aquela conversinha fiada de que queria orientações do papai sobre o trabalho. Até parece, era tudo desculpinha para vir aqui. E sabe qual é o pior de tudo? Ela falou que quer nos levar com ela. Bia, eu não vou com ela. Ela que tá errada, então ela vai embora e vai sozinha. Já pensou como o papai vai ficar triste? Sem ninguém aqui em casa? Eu tenho nojo desses dois, viu?